Bom, hoje é sexta-feira, dia de conferir as atrações para o fim de semana na agenda de cultural com a Roberta Mourão. Tentando planejar algo para o final de semana e ainda não sabe? Então fica aí para anotar todas as dicas da agenda cultural de hoje. A Pequena Sereia retorna aos cinemas em live action. Após salvar o príncipe Eric de um naufrágio, Ariel tenta de qualquer jeito viver em terra firme e conquistar o coração do príncipe. Mas para isso, tem que negociar com a bruxa dos mares, Úrsula. Em Meu Pai é um Perigo, Salvo decide conhecer a família da noiva do filho, mas o final de semana com os Cicassos faz com que ele perceba que não existe nada em comum entre eles. Joaquim Egídio recebe neste final de semana, a partir das 11 da manhã, a primeira edição da Festa das Nações. Os shows ficam por conta de Beto e Nenê, Banda Contágio, mais. O grupo Sampa Crio se apresenta no domingo, a partir do meio-dia, na Estação Cultura. O evento é de graça, com a doação de 1 quilo de alimento. E tem show da cantora Marina Sena amanhã, a partir das 10 da noite, na Casa Noturna Gate 22. Amanhã, o espetáculo Circense, Os Perdidos, invade o Sesc Campinas às 3 da tarde. Tem stand-up chegando em Campinas. O humorista Marco Luque apresenta a peça Dilatados neste final de semana no Iguatemi Campinas. Para o público infantil, tem um espetáculo A Fabulosa Trupe da Galinha Pintadinha, no Teatro Oficina de Estudante, sábado e domingo, às 3 da tarde. A criançada também pode aproveitar o cinema de graça em Limeira. O evento conta com a exibição de filmes adorados pelas crianças, como Moana, Frozen 2 e até Aladdin. Você me torne um príncipe! O último final de semana do Maio Musical em Indaiatuba conta com shows de Vitor Clay, a banda Incêndio e muito mais. Jundiaí recebe a exposição Holocausto, Para Que Nunca Se Negue, Para Que Nunca Se Esqueça e Para Que Nunca Mais Se Repita. A exposição é de graça e fica no Museu Histórico e Cultural Solar do Barão até dia 6 de agosto. Espero que você tenha gostado das dicas da Agenda Cultural de hoje. Até semana que vem. Tchau!